perceber este projeto. Há aqui uma coisa, o que eu estava a dizer não é mentira. Se quando vamos na estrada, de repente virmos um carro a abanar, pode ser muitas coisas. Uma delas, alguém a dançar intensamente esta música lá dentro, como aliás a mim já me aconteceu. Peço desculpa pela figura que já fiz. Como é que nasceu este projeto, Pedro, que é um imenso sucesso? Foi, não foi... Eu conheci a Andréia numa discoteca, conheci a Andréia numa discoteca a apresentar-me, eu estava interessado numa cantora para fazer um tema, e conheci e disse, olha, vamos lá ao estúdio, vamos experimentar umas músicas, e surgiu isto, pronto. Eu gostei muito da música, e de facto disse, olha, isto é capaz de ter pernas para andar, só que depois o sucesso que teve a seguir, eu não adivinhava. Não. Quer dizer, bem, tu és um DJ reconhecido, com muitíssimo valor, reconhecido nacionalmente e não só, és um homem que tens dado as tuas cartas e tens, enfim, feito um caminho bastante seguro, mas se calhar, mesmo assim, não te passava pela cabeça que 2009 te trouxesse um presente destes, que é uma música a bombar aí em tudo o que é lugar, não é? Não estava à espera. Peço desculpa pela linguagem, mas é mesmo assim, isto é bombar, não é? Não estava à espera tanto, é verdade. Foi bom também, tive o apoio da editora David Diz, que trabalharam muito. Depois, a nível de live acts, nós também começamos a fazer live acts e entramos para uma agência que é a WDB Management, que também deu uma força enorme e que soube gerir a nossa carreira ao ponto de... E depois esta menina também é boa naquilo que faz, é preciso dizer, não é? Exato, eu costumo dizer que ela é um monstro de palco, que é ótimo, que ajuda muito. É, isso também ajuda muito. Conta-me lá como é que está a ser para ti este sucesso, não é? Porque tu também entraste nisto, já percebi assim meia desportiva, não é? Deixa lá ver e depois dá nisto. Sim, para mim está a ser ótimo. É um novo projeto, não é? É uma nova forma de estar, um novo tipo de música. Mas eu adoro lidar com o público, seja em discotecas, seja aqui, seja em qualquer lado. Gostei muito de participar nesta música com o Pedro. Nisto já estamos a fazer outras juntos, porque quando se gosta... Ah, eu ia perguntar isso. Isto não é? Foi uma experiência assim só uma vez e não, já está, não. Não? Não, lá está. Eu gostei de trabalhar com ele. Eu acho que ele também deve ter gostado de trabalhar comigo. Talento, não lhe falta, e uma belíssima voz que ela tem também, não? Obrigada. Não, é verdade, não estou a ser simpática, é verdade, não é? Obrigada, se tu tens esse talento, se tens essa voz, se depois tens, quem sabe, deste lado de música, porque não juntar esforços e fazer uma coisa como deve ser? Exatamente. Então isso quer dizer que 2010 temos aí mais qualquer coisa? Taranã? Temos. É, Pedro? Temos. É, já no princípio. Já no princípio? Então quer dizer que está quase pronto. Não está já pronto porque atrasámos um bocado nas gravações e isso. Olha, eu tudo, a tentar mas... perceber quando é que vem cá para fora. Janeiro, fevereiro já é uma coisa nova. Janeiro, fevereiro. E portanto não podemos saber mais, não. Nem. E há algum local onde vais lançar em primeira mão? Ainda não sei nada, a música não está terminada, portanto depois vais tratar. Estamos abertos, tudo. Portanto, a conversar, não é? Claro. Bem, pode ser que seja aqui no Vida Nova que se ouça pela primeira vez, quiçá, esse tema, pois, que eu tenho lá a certeza que vai ser um grande sucesso. A avaliar aqui pelo resultado, bons profissionais juntos só podem dar bons resultados. Pois, Pedro e Andréia, muito obrigada. Obrigado, não. E já sabem, o público fica à espera. Janeiro, fevereiro, já marcaram um prazo, portanto nada sim, de nos sim, deixar sim, à espera sim. Muito tempo. Um grande aplauso para os dois, muito obrigada. Obrigado.